Amigo, seja muito bem-vindo à oficina do Vitor. E hoje a gente tá gravando com a CBR de novo, né? Você já deve ter percebido que eu tô usando o Skype original. Enfim, a gente tem bastante coisa pra conversar sobre essa maravilha aqui. Mas antes de continuar, não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação e comentar aqui. Me acompanha, sabe que eu respondo todos os comentários, certo? Então, essa maravilha da natureza aqui está de volta ao asfalto, né? Ela não teve nenhum problema, não aconteceu absolutamente nada com ela. Eu só troquei a bateria, comprei bateria nova. Só isso, mais nada. Manutenção de rotina. Nem filmei porque eu já tenho vídeo falando sobre a bateria dessa moto, enfim. Eu não quis gravar mais. Enfim, ela tá funcionando perfeitamente. Não tem nenhum problema, não tem nada pra falar em relação à manutenção, em relação a essas coisas, né? O que que eu tô fazendo com essa moto apenas? Eu tô usando gasolina premium, né? Então pode ser Podium, pode ser Octa Pro, pode ser V-Power Race, enfim. A gasolina que você tiver mais preferência. Eu uso a Octa Pro, que agora é outro nome, né? Agora acho que é Ipmax, um negócio assim. Não me lembro mais o nome dela. Porque eu tenho preferência por esse combustível pela facilidade de eu encontrar ele. Tá? Tem um posto perto da minha casa que tem esse combustível. E ele é mais fácil de encontrar aqui na minha cidade do que a Podium e a Shell, acho que nem tem por aqui. Tá? Ó, esse posto aqui que eu tô fazendo, esse BR aqui, ele tem Podium. Mas ele é um dos poucos da cidade que tem gasolina Podium. Então a Ipmax lá, a Octa Pro, é mais fácil de encontrar pra mim. E eu acabo usando ela. A moto fica extremamente diferente. Partida, funcionamento, suavidade, tudo fica diferente. O consumo ela gasta pra caramba, a mesma coisa, né? Ela seca o tanque sozinha. É duas voltinhas e acabou o tanque. Olha o Skype original fazendo seu papel aqui, né? E então, além do combustível, o porquê agora eu tô usando o escape original, né? O escape original eu tô usando ele porque, uma, o ronco dela é muito legal com o escape original também, tá? Eu gosto desse ronco, por mais que eu goste mais do esportivo, o original é muito legal. E, além disso, eu não posso deixar com que o original fique muito tempo parado. Ele acaba enferrujando por dentro e tal, então não é legal. Então, de vez em quando eu coloco o original. Tem um Uno aqui atrás que tá me apertando. E eu já tô descendo a 80, hein? Mas é Uno, né? Você sabe. Ali em cima eu vou dar uma puxadinha pra você ver. Como que se comporta essa moto com o escape original. Ela tem um comportamento diferente do que o escape esportivo, sim, tá? Mas nada muito diferente. Nossa, a moto ganha muito desempenho com o esportivo, ou perde muito desempenho, enfim. O que faz realmente ganhar suavidade, ganhar um bom funcionamento, é essa gasolina, tá? Faz muita diferença. Nas motos, nenhuma delas, tá? Em nenhuma das motos eu uso mais gasolina comum. Todas elas, a menos a super máquina, né? Super máquina, gasolina comum, pelo amor de Deus. Não precisa. Não precisamos disso lá. Mas aqui eu uso gasolina premium. Segunda.
mesmo, enfim. Não preciso esboçar nenhum tipo de reação em relação a esse comportamento. Espero que você tenha gostado de passear de CBR de novo e até a próxima.